Eu sou a favor da liberdade de todos os que quiserem defender o meio de imposto, que defendo. Mas aí faz um pix pro tesouro, paga, mas não chama eu a contribuir. Quem quer pagar mais imposto, vai lá e paga mais imposto, ué. Tá achando que o Estado tá precisando de dinheiro? Vai lá e faz uma Bom, guia, senhor. né? O empresário que cuida do setor mais especificamente atendido, o cara do dia pra noite vai ter 12% em cima de um produto, vai quebrar da noite pro dia. O cara tá ali com a corda no pescoço. O governador disse: se vocês não me acharem uma alternativa, vou aumentar o imposto. Mas aumentar o imposto do ovo, não sei se é do ovo que é do 0 para 12, mas o que Um é 0 monte, para 12? sim, um Pô, o monte de cara problema. quebra na hora, não tem como. Como é que vai Sim, e vai sobreviver? repassar o E o custo. cara vai fazer: não, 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 tá, não me quebra. Então faz o seguinte: Senhor, divide para todo eu acho que mundo. tem um Isso é pouco. Eu chantagem, acho que um isso pouco é tem. feio, isso é Zero para baixo, 12, é muito. vil. Mas eu vou me.